meia xícara de óleo, um ovo inteiro, um copo de 250 ml de leite morno, uma colher de café de sal, 2 colheres de sopa de açúcar, um sachê daquele fermento de pacotinho, fermento biológico. Vamos bater bem. Em um recipiente, despeje o líquido e aos poucos agora a gente vai misturando a massa, mexendo com a farinha de trigo. São 2 xícaras e meia de farinha de trigo. Esse é o ponto da massa, ela fica assim bem pegajosa.